Esses dias eu tava aqui lembrando, mãe, que eu sempre fui uma criança sonhadora, né? Chegou a hora de você realizar seu sonho mais antigo, Sabrina. Gente, eu tô no mundo de Danoninho! Eu não tô acreditando! Dino! Dino, me belisca pra ver se eu tô sonhando, me belisca. Gente, é aniversário de 50 anos de Danoninho? Que máximo, eu não tô nem acreditando que a gente vai comemorar. Eu tenho várias ideias, tá? A gente vai fazer leitura de DMs, hora do lanche, atração surpresa, telefonemas dos fãs e um encerramento muito especial. Fora os convidados, né, Dino? A gente arrasou, né? E você aí vai participar com a gente, tá bom? Então chama a família toda, que a gente já vai começar, tá? Ô, Dino, você me ajuda a arrumar tudo pra festa? Então se prepara pra nossa festa. A gente já volta, tá, gente? Um minutinho, tá? Que a festa já vai começar. Aí, qual que foi essa brincadeira primeiro, hein, Dino? Você que tá aqui. Vamos ficar enquanto isso. Deixa eu contar o que eu trouxe. Vem aqui. Vai chegar. Gente, o show das gigantices vai começar e eu prometo que vocês vão dar muita risada com a minha primeira convidada. Gente, ela que tem o conselho certo, nas horas certas e também na hora errada, né? Ela que não segura o riso nem quando a situação é séria. Ela que é psicóloga, mãe de três e uma avó maravilhosa. Sabe de que eu tô falando, né? Vem pra cá, dona Kika! Vem pra cá, mãe! Traz ela, Dino! Ai, dona Kika, que chique você tá! Gente, você tá da cor do Danoninho! Viu? Que homenagem chique, maravilhosa! Dá uma voltinha, dá uma voltinha. Ah, deu uma volta ao contrário. Ela deu uma volta ao contrário, vocês viram? Vocês viram, né, que ela deu uma volta ao contrário? Ela faz o reverso dela. Ela faz o reverso hoje. O que, que você veio aprontar? Eu vou ler histórias engraçadas, os telespectadores, né? Quando eles eram crianças. Ah, você quer tirar sarro? Quero. Entendi. Vai ser muito legal. Então você vai ler as cartinhas pra gente, igual de antigamente, aqueles Nossa, programas. Não existe mais cartinha. Não, não existe não, cartinha. E o que, que é que existe agora? Hoje é DM, né? Gente, ela tá moderna. Dona Kika tá moderna. Tô moderna, tô atualizada. Ó, só não vale contar tudo o que eu aprontava na infância, tá combinado? Tá combinado. Eu vou te ajudar com o Danoninho, tá bom? Eu vou te ajudar aí com as cartinhas que viraram DM, tá bom? Tá agora, bom. Vai contar tudo que eu aprontava quando era criança. Senta aí, ó. Fala o que você quer, dona Kika. Ô, Dino, pega o tablet pra mim, por favor. O tablet, Dino, fazendo favor, Dino. Por favor, Dino, traz esse tablet. Olha, tava no iglu. Tudo tem aí nesse iglu, né? Ó, vou ler a história 1. É a história da Miriam, de 28 anos. Quando eu era pequena... A Miriam, de 28 anos, mandou essa história. Mandou essa história. De quando eu era criança. Isso. E você vai ler agora pra gente. Isso. Testando a paciência da mãe. Quando eu era pequena, eu batia a cabeça, sempre me falavam que eu tinha batido o coco. Oh, coitada, bateu o coco. Eu nem entendia muito o que era isso. Ah. Aí um dia, eu tava na praia e um vendedor me ofereceu um coco. Eu olhei pro vendedor e respondi, eu não, moço, não quero comer cabeça, não. Ai, Dino, você também, Dino? Ai, Dino. Em casa, eu não chamava de coco, não, nossa cabeça. Chamava de cabotian. Cabotian. Era abóbora. Porque era uma cabeça muito grande. A sua, né? Que é. A minha. A gente, a sua mãe, vocês viram, né? Vocês viram porque eu sou assim, né? Beijo, Miriam, beijo. E a segunda é do João Paulo, de 36 anos. 36 anos. Quem nunca teve dificuldade de desapegar de alguma coisa quando era pequeno? É, difícil. Eu tinha um urso que ia comigo pra cima e pra baixo. De tanto que eu carreguei pra todo lado, ele foi de urso polar
pra... Tem algum urso cor cinza encardido? É um urso branquinho. O urso polar ficou cinza encardido. Tem coisa que a gente tem apego mesmo, mas roupa, sapato, brinquedo, tudo isso vale muito. E se a gente ama, então, já vai cheio de amor pra outra pessoa. Mas meu urso continua aqui comigo, esse não vai pra lugar nenhum. Ai, que amor, gente! É engraçado porque tem brinquedo que a gente tem apego mesmo, a gente doa vários, mas sempre tem um que você quer guardar por uma memória afetiva, né? Uma lembrança boa, assim, da infância. Sabe o que eu lembrei? Você lembra quando eu tinha 9 anos de idade e eu fiz uma redação na escola? Foi uma redação muito linda. Pra você, mãe? Super inteligente. E aí, você lembra que saiu até no jornal da cidade? Não. Gente, a minha redação saiu no jornal da cidade. Pinápolis inteiro leu minha redação. Você pode deixar pouco, mas eu achava muito, tá bom? Pinápolis inteiro a redação que eu escrevi pra minha mãe, em homenagem a você. Foi, muito E eu trouxe legal. Até aqui, cadê? Dino, será que tem a redação aí no seu iglu? Ai, gente, o Dino tem de tudo, mãe, nesse iglu tudo. Dele. Ele tudo. É muito organizado. Ó, do jornal, xerox do jornal. Xerox? É. Existe ainda? Vamos lá. Mãe, o seu retrato ficará comigo para sempre. Mãe, quero isso, mãe, quero aquilo. E ela sempre fazendo as nossas vontades. Eu não tenho palavras para dizer o que ela é. Trabalha fora, ajuda a gente em casa, aguenta nossas manhas. E mesmo assim, sempre de bom humor, disposta a tudo. Faz da monotonia do meu dia a dia um melhor que o outro. Posso desobedecê-la, ficar com raiva, mentir pra ela, mas mesmo assim eu nunca me esqueço dela. Claro, como eu vou esquecer da pessoa que me acompanha desde os 9 meses antes de vir ao mundo? Minha mãe, me orgulho de ter ela como mãe. Ela, a Kika. A Kika de todas as horas, a minha melhor amiga. Tem coisas que eu não conto pra ela pela diferença de idade. E porque você vai me encher o saco. E pela diferença de comportamento. Mas por ser minha mãe, ela lê a minha mente sem erros de leitura. Ela é 10. Mãe, ao ler isso, você já deve ter percebido que eu te amo muito. Sua filha coruja, Sabrina Sato Raal. É. Gente, eu fiquei muito orgulhosa. Mãe, tudo que eu sinto aqui é a pura verdade. Ai, que bom. Só que você só não adivinha uma coisa. Eu tenho que te confessar. Demorou um tempo, mas eu vou te confessar. Quem escreveu essa redação foi a minha irmã, Karina. Sério. Mas é por conta de mulheres como você, dona Kika, que esse mundo é um lugar melhor e mais acolhedor, tá? Bom, obrigada. A minha mãe, gente, sempre foi uma mulher agregadora e preocupada em ver todos bem. Sabe, lá em casa, ela recebia todos com o maior carinho. E graças a mães maravilhosas e cuidadosas como você, mãe, existem adultos bem resolvidos e incríveis. E agradecimento a tudo que você fez e faz. Por todos nós, pela nossa família, os nossos amigos. Eu tenho um presente pra você. Ai, que bom. Ela veio pra isso, né? Dino, busca lá pra gente falar aqui, Dino. Fecha os olhinhos, fecha os olhinhos. Fecha, fecha. Aqui. Fecha. Ai, que linda! Olha essa cesta de dona Olha, Kika. Gente! Obrigada, amei! Olha só, dona Kika! Nossa! Quer mandar beijo pra quem? Eu amei, meus netos vão amar, né? Vão adorar. Quero mandar um beijo pros meus filhos, pros meus netos, em especial pra você. Ai, beijo! Te amo, viu, mãe? Te amo, tá? Que linda essa cesta. Você gostou então, dona Kika? Amei, amei. E se você que tá assistindo a gente também tem alguma história engraçada, manda pra gente, tá? Vai aparecer um QR Code aqui na tela, tá? Ó, vamos seguir o show das Gigantes, que ainda tem muita coisa pra rolar, tá? E daqui a pouquinho, gente, a gente já volta, né, Dino? A gente já volta, dona Kika. Amei a cesta. Dá isso aqui. Vamos lá, você tá. Mm-hmm.
Dino! Dino, você é muito talentoso! Que máximo, Dino! Que talento é esse, Dino? Gente, eu nem sabia que ele tocava bateria. Eu tava sentindo falta dessa atração musical. Você deu um show aqui pra gente. Onde que ele tá indo agora, mãe? Onde que ele tá indo? Ai, Dino, que fofo você. Trouxe um xilofone. Que fofo. Muito! Gente, que gostinho essa música, né? Que saudade que dá dessa época da nossa infância. Essa música só traz coisas boas na nossa memória, né, gente? Ó, a gente vai pro intervalo e já volta. Estamos de volta pro aniversário de Danoninho! E olha, gente, essa coisa de apresentar programa me deu uma fome, viu? O que vocês comiam no recreio da escola, hein? Vamos lembrar? Fruta, lanche, Danoninho. Gente, olha só essa mesa. Eu quero saber com vocês, será que uma avó ainda lembra como montar uma lancheira pra sua filha? A gente vai descobrir isso agora, dona Kika! Podem entrar as nossas participantes, as nossas convidadas maravilhosas, gigantes. Venham pra cá. Dona Maria e Dai. Palmas pra elas, mãe. Palmas pra elas, Dino. Lindas, maravilhosas. Ah, Dona Maria, Dai. Eu quero só ver como era essa lancheira, viu? Dona Maria, assim como a Dona Kika, você também tem netos? Sim, com certeza. Quantos netos? Três meninas. Três meninas. Mas você lembra o que você colocava na lancheira da sua filha? Lembro, com certeza. Não esquece não, dona Kika? Não. Então calma aí. Vamos lá, eu quero só ver como que vai sair. A gente vai fazer uma prova agora. Dona Maria, você vai ter 50 segundos pra encher essa lancheira. Tá preparada? Preparadíssima. 50 segundos. 50 segundos. No relógio. Dino, conta aí. 3, 2, 1. Valendo na tela! O tempo vai passar. Colocava uva. Muito bem. Malvinha, fecha aí direito. Tô olhando tudo. E o tempo tá passando. E o tempo tá passando. Não olha pra sua filha. Quer pegar a dica? Vai, põe aí, na lancheira. Tá só ajudando. Deixa eu ver. Acertou tudo. Um lanche, Danoninho e uva. Muito bem! Gente, eu tô chocada, não é que ela lembra mesmo? Gente, ela arrasou na lancheira, né? Eu falei pra você, você... Montaram uma lancheira muito legal. Esqueceram de tomar. É, porque tem a ver com a emoção, tem a ver com um momento que marcou a sua vida, né? É um momento de cuidado, é um momento assim que você, quando eu tô preparando a lancheira da minha filha, eu penso no carinho que eu tô tendo. E isso é importante também pra ela, né? Fica na memória da criança, da mãe, né? As duas partes, certeza, esquece. Mas quando você quiser preparar a minha, você pode preparar, tá bom? Eu saio pra trabalhar todos os dias. Ai, que saudade, né, gente? E a gente volta daqui a pouquinho. Tem mais. Vamos dançar. Olha só o que a gente encontrou. E ainda é rosa, da cor de Danoninho, dona Kika. É da sua época. É da sua... Isso aqui é raridade, dona Kika. Exatamente. É raridade. É um telefone antigo, gente. Será que ele funciona, Dino? Vamos atender, vamos atender, vamos atender. Alô? Alô, é do show das gigantices? É do show das gigantices, sim. Você quer falar com quem? Com a dona Kika? Com o Dino? Comigo? Na verdade, eu só queria mandar um beijo pra minha mãe, um beijo pro meu pai e um outro gigante pra você. Confundi o programa, tô achando. Pra mim mesmo? É, sim. Tá bom. Então manda um beijo pra sua mãe também, manda, tá bom? Manda. Um beijo pra dona Kika e um beijo pro Dino. Tá bom. Beijo, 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 beijão. Tchau. Tchau. E vai.
E dancei, dancei, dança. Vai. Vai, deixa eu atender, né? Vamos atender. Vamos atender. Alô? Oi, essa. Aqui é a Priscila Alcântara. Priscila Alcântara! Nossa. Gente, mentira que é você, Pri. Pri, deixa eu te falar uma coisa. Ó, você sabe que eu sou sua fã desde que você era criança. Aponta aí, ó, o tamanho. Desde que eu era criança aqui, ó. E mesmo sendo adulta, gente, eu ligava pro seu programa pra participar das brincadeiras, ganhar prêmios, né, mãe? Não ligava? Exatamente, ligava. Nem morava mais na sua casa, como você sabia? Para de zoar, dona Kika. Ó, eu quero aproveitar o aniversário de 50 anos de Danoninho pra realizar esse seu sonho de brincar comigo, então. Eu vou poder participar agora? Vai. Sério? Então vai, vamos lá. Animação. Ó, eu vou dizer umas palavras aleatórias e vocês precisam construir uma frase com elas e Danoninho, tá? Ai, Priscila, a gente vai arrasar, tá bom? Vai, começa então. Primeiro você, Sá. Eu primeiro? Então vamos. Escola, lua, cachorro e vitória. Escola, lua, cachorro e vitória? Ah, então vai. Eu sou da escola dos anos 90, né? E a lua cheia é a minha memória, tá? Eu tenho cachorro, adoro Danoninho e eu sou amiga da Vitória, desde que eu era criança. Nossa, arrasou, amei. Agora é a vez da dona Kika. Vamos lá, dona Kika. Cabelo, maratona e cebola. Cabelo, maratona e cebola, mãe. Cabelo, maratona e cebola. Cebola. Cabelo. Meu cabelo, depois da maratona, ficou com cheiro de cebola. Entendi. E ainda fiquei sem danoninho. Ai, porque eu comi todinho! Amei, vocês foram ótimas. Quer saber? Vocês merecem até um prêmio. Hã? Cadê nosso presente, Priscila? Cadê nosso presente? Priscila, volta aqui, Priscila. Gente, ela ligou na nossa cara, tá? Sem presente nada. Ah, Dino. Tem problema? Saiu? Ai, Dino, gente. Ó, a gente vai dar uma pausa pra resolver um probleminha. Mas vocês não saiam daí, que daqui a pouco é hora dos parabéns. 50 anos de Danoninho, gente. Vamos comemorar muito. A gente já volta. Ai, gente, fazer aniversário é gostoso demais, né? Quem não gosta de receber carinho e tá cercado de alegria, gente? É bom demais, né? E aniversário é o momento que a gente tem pra pensar no que a gente quer pro nosso futuro. Sem ter medo de sonhar alto e ser gigante, né? E por falar em ser gigante, vamos combinar uma coisa? Sempre que os seus pequenos gigantes crescerem e perceberem que as suas roupas, os seus brinquedos já não cabem mais, que tal incentivar eles a separarem as peças que estão em bom estado e a doarem para quem precisa? Tem um monte de gente que vai adorar essa atitude gigante. Aqui na tela tem um QR Code dos nossos parceiros para onde vocês podem doar. Eu quero muito agradecer Danoninho, que faz parte da minha história, faz parte da minha vida. Eu cresci com Danoninho, Dino. Cresci com você, né, dona Kika? Vamos cantar parabéns pro Danoninho, gente, que faz 50 anos de gigantices? Vamos lá? Você me ajuda, dona Kika? Me ajuda, Dino. Parabéns, Danoninho, por seus 50 aninhos. Parabéns, Danoninho, cresceu junto com a gente. Obrigada, Danoninho, por realizar o nosso sonho. Ai, se você aí de casa também sente saudades, é só ir nas redes sociais de Danoninho e ver o nosso programa de novo, tá? Ai, dona Kika, chegou a hora da gente ir embora. Dino! Gente, muito obrigada! Beijos! Viva Danoninho, 50 anos! Danoninho, nós te amamos, Danoninho!